shimmy-ay, shimmy-ay, shimmy-ay. Drink. Swa-la-la-la. Drink. Swa-la-la-la. Corretivo, um pouquinho de pó. Não, quase nada, linda, porque a pele dela já é maravilhosa, né, gente? Sério? Isso se chama Photoshop, isso não é pele. Não se chama o tom, tá? De mamãe, viu? Que caprichou, né? Eu vou usar dois tons de brush pra fazer uma mistura bem louca. Eu gosto disso aí porque é afina, chupa a cara toda. Eu sou a cara da Nick Minaj. Depois do blush, eu passo o iluminador. Vou usar esse meio champanhe nela. Aquele brilho da celebridade, né? Passa até no nariz. Pode passar aqui no colo, você sabe, né? Ah, você é que nosso, na saboneteira, né? É ficar seco. Sempre começo com um pouquinho de corretivo nos olhos para segurar a sombra. E vamos embora para a sombra agora. Passando uma sombra cintilante. Eu dei uma molhadinha nela para dar esse efeito mais glow, mais molhadinho na sombra. Pode molhar com água termal. Molha o pincel, tá, gente? Não a sombra, senão vai ficar uma meleca. Mesma sombra que eu passei em cima, eu tô passando rente aos cílios inferiores aqui, ó, embaixo. Desci com ela um pouquinho. Com esse marronzinho, eu vou fazer rente aos cílios superiores. Apareceu um delineadorzinho. Agora com lápis marrom, vou passar rente aos cílios. Vou colar os cílios, tá, galera? Então passa a cola. Ó, você passa a cola na pontinha dos cílios, deixa secar uns 10 segundos. Olha pra baixo que fica mais fácil, deixa o olho aberto. Fácil, simples pra ele. Ainda com a cola preta, né? Cola atrás preta. Já é mais fácil. Yeah, é. Agora a gente vai pra sobrancelha, tá? Vou usar um gelzinho de sobrancelha nela. Pode. Pode abrir. Pode. Esse aqui é um iluminadorzinho que rente a sobrancelha. Mais um pouquinho de máscara para grudar com os cílios. Sentindo a Camila Coelho, né?
E Nicki Minaj está pronta, querida. Cadê minha anaconda?